Salve! Artista independente, estou aqui novamente, eu sou o Dracon. Rapaziada, se você, né, não sabia, a gente tem combos aqui no Artista Independente, onde você pode levar três cursos, tá? Ou voltado para o produtor musical, ou voltado para o cantor. São três cursos, né? Aqui no Produção Musical Completo, você vai levar produção musical em casa, beats e arranjos e o curso de violão. E aqui no vocal completo, você leva o avanço vocal, drives vocais, mais o curso de violão, porque sempre aprender um instrumento vai te auxiliar bastante aí, por um preço, né, diferenciado aí do que você pagar os três, tá? Se você não sabia disso, tá no primeiro link da descrição aí, na minha Hotmart Club, tá? Então vamos aqui para Kaito, tava sumido o Kaito, né? Play. Quem precisa de amigos, eu tô muito bem. Opa! Todos aqui me odeiam, só não, tanto quanto os odeio. Anne? A Anne é a Anne, né, cara? Já tem a Anne, já tem o meu sorriso. Eu sou puxa-saco da Anne, né, velho? Mas é porque eu sou muito fã dela, cara. Como pessoa e da voz dela, ela é uma pessoa incrível. Se você não viu, tem um mashup com a Anne, dois, aliás, né? Um mashup só com a Anne e um mashup que ela participa com mó galera, Crono, Henrique Mendonça, Nova Trupe e tal. Corre lá no Dracon Oficial e assiste lá, pô. Também nem tô ser amiga de um deles, não, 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 muito obrigada. Porque ele não se mata, não se mata, não se mata. Porque eles não se matam, não se matam, não se matam. Porra! Interpretação foda, velho. De amigos não precisava. Eu menti todo esse tempo se invejava. Mas por quê? Eu só tenho. É eu. Legal isso. Tem groove na voz, hein, mina? Sempre costumo estragar. Como naquele dia minha mãe posso lembrar. Mas eu quisesse estar mal. E ela é uma mina que manja fazer harmonia vocal, tá? Você vê que ela tá fazendo um flow aqui, pá, e ela tá fazendo uma harmonia, uma quinta, provavelmente, tá? Me estragar, como naquele dia minha mãe voz... Como naquele dia minha mãe... Ela tá fazendo uma quinta ali, trazendo aquela harmonização vocal foda. Agudo tem. Nossa, lá em cima, hein? Carai. Fá 5. Mentira minha. Quero viver. Aproveitar. Ter amigo. Não ser sozinha. Eu acho que eu posso te ajudar. Agora a guerra quer me controlar. Acho que o Kaito vai cantar a segunda parte, né? Nossa, olha esse falsete dela. Legal isso. Caralho, na hora que entrou a voz dele, voltou baixinha pro volume. Escuta só. Então se liga, garota, posso propor um acordo. Quero matar o palhaço do Tim Salme e Renata mais. Se você me ajudar, posso devolver seu corpo. Eu vou explicar como funciona meu poder. Massa, flowzinho. Posso transformar. Quanto maior a culpa, sentida pela razão. Foi sorte a arma em questão, então será. Tô fechado o plano, transformar 10 na alma. Mas o fim é sempre o mesmo, eu não consigo fazer nada. Eu nem sei se eu quero isso, eu não quero matá-lo. Nem consigo dizer o que é certo. Não há motivos pra viver. Isso cê tem que encontrar. Cara, as duas vozes combinaram bastante, porque o Kaito ele é bem flow e uma voz mais grave, né? Ele não fica cantando tão agudo. E a Anne, ela já destrói no flow, nos melismas, nos falsetes, né? Então acho que complementou bem a música, né? Não ficou uma música tão vazia, ficou uma música bem completa em termos de arranjo vocal. É foda, né? Quero
Esse foi um dos mangás mais viciantes que eu li, cara. Demônio da... Ele tem um jeito meio largado de cantar, né? O... Antes que vocês falem aí de outros mangás, tá, galera? É porque eu me apeguei muito a esse mangá do Chainsaw Man porque ele tem uma vibe um pouco adolescente, assim. Então tem muita coisa engraçada. Então eu lembro que eu li a Leno, e a Helena ia rachando de dar risada, tá ligado? Diferente de alguns outros mangás que é mais levado pra um lado um pouco mais inocente, né? Tipo, não tem tanta piada desse tipo mais adolescente. Acho que foi por isso que me prendeu tanto. Eu sei que existem mangás muito bons, tá? Então não me xinguem. Mas podem recomendar bons mangás também, que eu gosto de ler mangá. Contenção de demônios, Tóquio. Com êxito capturado, demônio motosserra. Dessa prisão antes nunca puderam escapar. Se tem alguma forma nesse escapar. Bem, só uma guerra. Agora a guerra quer me controlar. Vai ter cabeça voando. Esses falsetes dela quebrou tudo, foda. Ah. Pô, ficou muito legal, cara. Realmente ficou muito legal. Porque, né, complementou aí bastante, né, aí os vocais, tá? É, só... Eu acho que tinha que ter, tipo, por exemplo, Kaito feat. Anne, já logo assim, não, no título, tá ligado? Pô, é um feat, ela cantou praticamente a maior parte da música, né? Eu acho assim que ia ajudar bastante a trazer pessoas que gostam bastante da Anne, como também, tipo, às vezes o cara tá escutando, a mina tá escutando e não conhece a Anne. E ela vai falar, pô, velho, maneiro, mas tá lá na descrição, tá ligado? E às vezes a pessoa nem se propõe a pesquisar na descrição, então eu acho que tinha que ter sim, tá? É uma opinião minha. Um beijo, um abraço.